Salve, salve, rapaziada! Salve, salve, família CBB! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Beto Brasil pra você. Estamos aí em mais um vídeo. Seja muito bem-vindo. Se você não é inscrito ainda, aproveita, se inscreva no canal aí pra fortalecer. Se você é um seguidor fiel, já é inscrito do canal, não deixa de também, juntamente com quem está se inscrevendo agora, né, deixar aquele like aí para fortalecer o canal, tá bom? Porque o like ele fortalece muito aí, ele ajuda o YouTube a entender que o canal é bom, que os vídeos é bacana, e divulga a gente na plataforma aí para mais pessoas conhecer o canal, né? Bom, rapaziada, iniciando mais um vídeo aqui do último vídeo ali, né? Pá, deu muita visualização, deu muito comentário, foi muito bom, né? Gostei pra caramba ali. Eu resolvi passar ali pelo desvio ali pra mostrar pra vocês ali em Alagoas. Mas de lá pra cá já teve um grande processo. A gente foi pra Recife na correria, né? Chegamos lá pra aproveitar o dia, né? Tivemos que acelerar, descarregou na filial. E aí, como eu tinha mencionado em alguns vídeos aí, provavelmente a gente ia para a Aldeia do Gato, né, carregar lá na Paraíba, em Boa Vista. Só que aí não deu certo e nós fomos enviados para cá, para Salvador, galera. Estamos aqui em Salvador, na Bahia. Viemos aqui fazer um carregamento aqui, né? E aí chegamos aqui já bem de manhãzinha cedo, né? E já entramos, já carregamos, estamos carregadinhos aqui de Salvador para Curitiba, galera, tá bom? Estamos indo para Curitiba aí, então carregadinho, vamos dar início de viagem aqui, né? Já mandei as mensagens nos teclados aqui, no rastreio, tudo certinho. Então vamos dar início de viagem aí, vamos sair ali na portaria. Foi uma acelerada que a gente teve que fazer aí, né, galera? Porque tanto lá como aqui também a gente tem aí a urgência na carga aí. Quando é assim a gente tem que meter o pé pra cima mesmo pra poder garantir o contrato aí, né? Só dar uma olhadinha aqui, ver se tá desbloqueado. Tá desbloqueado, tá tudo certo. Vamos ver ali, passar ali no na portaria. Aí os caminhões aí estão esperando aqui, alguns para descarregar, outros para carregar. Aqui são dois pátios, né, galera? Tem esse primeiro pátio aqui. Tem esse primeiro pátio aqui. E tem um segundo pátio lá embaixo. Esse primeiro pátio aqui é um pátio que você entra e fica aguardando aguardando, né, a triagem, tanto para descarregar como para carregar. E aí depois você é chamado, quando você vai descarregar, né? Você é chamado e tem a balança, você passa na balança, abre o peso. Depois que abre o peso, aí vai pro segundo pátio. Aí lá vai aguardar até chamar para encostar na doca. Vamos ver aqui se o pessoal vai pedir para a nota, vai pedir para abrir o baú, talvez. Vai pedir para nós desligar a câmera, talvez. Vamos ver aí o que que é. Nós estamos filmando nenhuma intimidade deles, né? Mas vamos ver aqui. Eu acho que provavelmente vai pedir aí a nota, alguma coisa assim, para poder liberar a gente. Bom, amigo. Vou verificar a nota aí. Claro que não pede para abrir o baú, porque já tá travado o baú, né, lacrado. Tudo certinho. Vou colocar aqui, depois eu guardo lá. Certo, graças a Deus, tudo certinho.
liberado algumas, galera. Agora que eu lembrei aqui, no caso aqui nós já estamos lacrado, né? Bloqueado, lacrado, tudo certinho. É, lacrado pelo cliente, né? Aqui pela fábrica. É, mas além disso, a gente está bloqueado pelo rastreio já também. Aí teria que enviar comandos e tal. Como acontece em algumas empresas, galera, a gente precisa abrir o baú. Tá? Eles pedem que abre o baú na entrada e depois abre o baú na saída também, né? Mas no caso aqui, quando a empresa lacra lá embaixo, aí já fica a conferência feita pelo pessoal lá de baixo, né? Então eles já não pedem para abrir porque já passou o lacre e tudo. Mas em alguns casos a gente tem que abrir na portaria o baú para eles verificarem. Aí tem que mandar o comando no rastreio, aquela coisa arada toda ali, esperar desbloquear a porta. É chato, tem umas situações que é bem chato aqui. Graças a Deus, bem tranquilo aí. A primeira vez que eu tô vindo nesse cliente aqui, né? E olha que interessante. Essa rua aqui, cara, o nome dessa rua é bem interessante, né? Bem curioso o nome, né? Depois eu vou dar uma pesquisada aí. Como foi essa vinda minha aqui, tá sendo rápida, tá sendo uma coisa de urgência e tal. Não tive tempo de me mobilizar assim para poder fazer uma pesquisa e tal, né? Mas eu achei bastante curioso e diferente assim, o nome, né? O nome dessa rua aqui, dessa estrada, até ela sair lá na frente, é rua. Não, Estrada do Criminoso. Olha só o nome do bagulho. É louco, né? Olha que interessante. Ali tem uma represa, é uma parte do. Acho que de uma ressaca do mar, né? Alguma represa aí, não sei. Algum rio. E aí essa estrada vai margeando esse lago. Aqui, galera, é a galera que vai descarregar a soja, que do lado tem um silo. Do lado da onde a gente estava carregando, ele tem um silo. E aí essa galera aqui, ela vai descarregar essa soja, essas coisas, né? Então essa fila, ela se forma. Quando eu cheguei, essa fila tava lá pro lado de lá do morro. Vocês estão vendo o morro lá na frente, lá, ó. Essa fila tava pro lado de lá do morro. E aí eles vão liberando aos poucos, eu acho. Aqui já diminuiu bastante, mas tava lá para trás essa fila, muito, muito longe aí. Hoje dia 8, né, galera? Hoje dia 8. Rapaz, dia 8 aí, né? Hoje é dia dos pais. É, dia dos papais. Parabéns aí aos papais aí do Brasil, tá? Parabéns aos papais caminhoneiros, aqueles que guerreiros que deixam aí a família em casa aí para cair no trecho aí, aqueles que vão pra estrada e não tem dia nem hora para voltar, né? Não sabe nem se volta aí, mas sai em busca aí do ganha-pão aí. Muitos são humilhados, né, na estrada, como a gente já conhece aí. Quem sabe da profissão aí sabe que não é uma profissão de mar de rosa, não é uma profissão fácil, né? Nem sempre é mar de rosa, né? Tem as turbulências. E por mais que você, igual eu, às vezes eu trabalho numa empresa boa, né? Mas tem pessoas que trabalham em empresas aí que não valorizam, né? Tem pessoas, que caminhoneiros que trabalham em locais que trabalham forçado, por não ter opção na região. Acabam trabalhando em certos lugares onde é forçado e na estrada é humilhado porque não tem apoio, né? A gente sabe que o caminhoneiro não tem muito apoio na estrada. E assim é a vida do pai caminhoneiro, né? A gente aqui do canal da família CBB manda os parabéns a todos os papais, né? Parabéns a mim aí que tô no trecho aí hoje. A família tá em casa aí, mas graças a Deus estamos bem aí.
parabéns aos papais aí de todas as profissões aí, das derivadas profissões aí pelo Brasil afora aí, né? Vai o meu abraço aí, o meu reconhecimento a todos os guerreiros aí da estrada, todos os papais, né, espalhados pelo Brasil aí. Dia 8 de agosto, dia dos papais. Só que eu tava falando da estrada, galera, mas essa estrada também, ela é conhecida como Base Naval de Aratu, tá? Ela é conhecida como a Base Naval de Aratu. Ela tem esse nome curioso, né, que é o nome aí, Estrada do Criminoso, mas ela também é conhecida como Estrada da Base Naval de Aratu. É, não sei qual é a diferença aí que dá desses dois nomes aí, eu não sei porquê, né, que classificaram. Eu acho que talvez um nome era mais antigo que o outro e acabou ficando, né? Mas enfim, é uma curiosidade aí que eu vou dar uma pesquisada para saber, né, o porquê que colocaram esse nome aí. Lá no Recife ali, graças a Deus, chegamos lá bem, né, galera? Como eu mostrei para vocês ali no vídeo ali, no último vídeo ali, eu passei ali no desvio ali. Muita gente me falou: ah, por que você não foi por lá pro Arapiraca e tal, né? Primeiro, né, foi pego assim meio que de surpresa. Eu não tava muito ligado ali no desvio. Depois que aconteceu aí, quando aconteceu, né, ali a questão da barreira cair aí, eu tava fazendo uma outra rota e não tava nem lembrando, tava indo de boa a minha viagem. E daí, de repente, quando eu vi lá a situação, foi que eu fui lembrar, né, que tinha visto o meu amigo Gerlan, né, passou por lá, pelo desvio, por Arapiraca. Vi lá o Rock passou por Arapiraca, o Kiko passou por Arapiraca e tal, mas eu não tinha acompanhado assim direito, não tinha visto, né? Tinha visto por relance assim, na correria do dia a dia aí, não tô tendo tempo pra assistir assim como todos que trabalham com vídeo aí, né? Às vezes posta o vídeo, mas não tem tempo de acompanhar o próprio vídeo, né? E aí, quando eu bati em cima lá, foi que eu percebi o desvio, né? Foi que eu fui ver ali o desvio. E daí não tinha mais jeito, né, galera? Tipo, eu teria que voltar um pedaço grande ali, né, pra pegar lá sentido Arapiraca, ou encarar o desvio, né? Então, preferi encarar o desvio ali com cuidado, né? A gente tendo cuidado com, ó, tendo cuidado ali, né? Passando devagar para não inflamar nada, né, no caminhão. Então, um trajeto curto ali. Mas não quer dizer que em uma próxima vez eu venha a passar por lá de novo, né? Sabendo que agora tem aí, né, essa barreira aí, essa queda dessa barreira lá, né? Dessa estrada lá, tem esse bloqueio na pista e tá passando por esse desvio ou por Arapiraca, né? Claro que eu vou preferir passar por Arapiraca, só que eu vou entrar no local que deve entrar, né, para Arapiraca, não ir lá na cidade e voltar
Então o pessoal tava falando assim, ah, por que que não foi? Né? Então tá aí, é porque eu não tava nem lembrando, não tava nem me passou pela cabeça que tinha esse bloqueio lá. Então não adiantava eu, lá na hora que eu descobri que tinha o bloqueio, voltar, né? Sendo que o desvio ali era um desvio curto e só tinha aquela alternativa ali, né? Voltar não ia compensar, né? Que é 50 quilômetros, mais de 50 quilômetros de desvio, né? E eu teria que voltar mais uns 50 talvez aí, né? Subir e descer serra ali para chegar lá na onde pega para Arapiraca. Tem umas outras estradinhas. Quando eu voltei, eu passei por uma outra estradinha, passei por Anadias ali, né? Mas é um lugarzinho muito difícil de passar. E se eu tivesse passado na ida por ali, assim, ali em Campos, ali onde você entrou ali pro desvio ali, se você pegar ali no pé da Polícia Rodoviária Federal, você sai em Anadias, você sai em Marimbondo, e Marimbondo você vem embora pra tá lá e sai na 101. Mas eu passei por ali, né? Quando eu vim vazio, eu passei por ali. Não passei pelo desvio, não passei lá pela lama, né? Passei pelo ali por Marimbondo, Anadias ali, acho que é Anadias o nome ali. Só que carregado, galera, se eu passo de carregado ali, eu ia me arrebentar, né? Porque Anadias ali tem um trecho ali que é inviável passar ali carregado, né? Então a solução que teria pra mim era voltar lá no posto Trevo, que daria ali uns 20, 30 km ou mais ali, e daí pegar mais 50, que é pra Arapiraca, e de Arapiraca pra sair na Atalaia ali na 101 de novo, né? Então bem fora de base mesmo aí pra acontecer, né? Ah, o sol bateu de frente aqui agora, galera. Bateu bem de frente aqui agora. Pera aí, deixa eu ver aqui como é que eu faço aqui. Bom, acho que deu uma melhoradinha aí, né? Então vamos que vamos aí. Então foi isso, rapaziada. Aí agora aqui a gente vai fazer um percursinho. A gente vai margeando aqui, né? A comunidade vai sair lá na alça de acesso que dá pra 324, né? Da 324 a gente segue sentido Feira, que é aonde a gente vai pegar a 116 ali e seguir viagem para o sul. Tá bom, rapaziada? E aí foi mais ou menos isso aí, galera. A gente descarregou lá em Recife, como eu falei, né, na correria lá, e daí já recebeu o comunicado aí que não ia dar certo lá em Boa Vista, na Paraíba, e que era pra gente descer pra cá, pra Salvador, pra fazer essa carga aqui. E aí foi só motivo de acelerar ali e chegar aqui. Então de botou o dia todo ali, que é bem longe, né, de Recife pra cá. Tinha que botar o dia todo ali, sem perder muito tempo, né? Porque a carga aqui já tava marcada. E como é final de semana, né, final de semana é complicado. Então tem que, não pode perder tempo, senão fica pra segunda-feira aí. Beleza, rapaziada? Bom, o vídeo já tá comprido aí, já tá grande aí. Eu vou finalizar esse por aqui, mas aí eu peço que vocês continue aí, né? Que eu vou estar filmando. Eu vou fazer esse corte aqui, finalizar aqui, e daqui eu já vou continuar pro próximo vídeo que vai vir na sequência aí, né, do outro dia aí,
às 19 horas, tá bom, rapaziada? Então assim, ó, quero agradecer a todos vocês que acompanham o canal aí, do Beto Brasil. Muito obrigado, vocês estão chegando agora, estão se inscrevendo, estão deixando like aí, muito obrigado mesmo. Vocês fazem parte de todo esse sucesso aí do canal. Vocês são sempre bem-vindos aí aqui ao canal, tá bom? E a gente tá aí pra fazer alguns conteúdos quando dá certo aí, né? Às vezes a gente tenta fazer o máximo possível aí pra agradar todo mundo. Aí eu vi que muita gente aí já gostou aí, né, das imagens da câmera cabeça aí. Outros já reclamaram, né? E então tá certo. Assim, a gente vai diversificando, a gente bota aí, como eu botei uma sequência boa aí de câmera no para-brisa, né? Agora a gente vai colocar uma sequência aí de câmera na cabeça e a gente vai diversificando aí desse jeito aí e tentando botar o agrado de todos que acompanham o canal do Beto Brasil, tá bom, rapaziada? Então, fiquem com Deus, que Papai do Céu abençoe nosso dia, tá? Que seja aí um dia abençoado a todos aí, uma noite abençoada, né? Dependendo da hora que você está assistindo aí. Um abraço para todos aí. Quero mandar aí um abraço pro meu amigo George, né? Lá de Recife. Nosso amigo George ali da Lunardi encontrou comigo ali, né? No carregamento ali. Mandar um abraço pros meninos ali também que não deixaram o nome ali. A gente, às vezes no calor da emoção ali, a gente se encontra e acaba não pegando o nome, mas poxa vida, me perdoa, meu amigo. A gente conversou tanto ali e acabamos esquecendo o nome. Eu sei que você vai assistir o vídeo aí, mas a gente jantou junto ali e conversamos, batemos um papo legal ali, né? Aquele abraço pra ti aí, cara. Eu sei que tu vai ver o vídeo, comenta aí, a galera vai ver teu comentário aí. Então eu vou ver também, vou ver teu nome, né? Que a gente conversou e eu não perguntei o nome pra ele, né? Que as pessoas se sentem tão próximas da gente que às vezes acaba se apresentando, né? Então tá bom? Fiquem com Deus, galera. Papai do Céu abençoe cada um de vocês. A gente vai aqui, ó, nesse videozinho aqui, devagarzinho, vagarote, pra não entornar água do carote, nem queimar junto do cabeçote. Correndo sentado, vidrinho, gelinho dobrado, vidrinho fechado, ar-condicionado ligado pra não bagunçar o penteado. Aquele abraço. Com cabo de aço, a pé de mão com alicate de pressão. E tudo de bom, galera. Não vamos errar não, pra falar certinho. Tá bom? Fui! Eu aguardo vocês no próximo vídeo, hein? Na sequência, eu vou postar esse hoje. Amanhã a gente já vai postar outro aí, às 19 horas. Falou? Tamo junto. É nóis.